E aí, galera, beleza? Voltamos aqui com In Sound Mind. Vambora, galera. Galera, já deixa aquele likezão e o comentário pra fortalecer, mano. Isso ajuda demais o canal, velho. É a única coisa que pode ajudar esse canal fracassado a crescer. Seguinte, galera. Tem um parceiro no canal que é o Sombra YouTube. Eu já falei dele em alguns vídeos. Eu tô deixando sempre o link do canal dele na descrição, beleza? Vão lá dar uma força pro cara lá. E é isso aí, beleza? Caralho, vambora. Vambora, a gente salvou a menina ali, a Virgínia, né? Libertou a alma dela, vambora. Ai, ai, ai. Esse jogo dá uns calafriozinho, mano. Ah, e a gente começou a nossa série de The Evil Within 2, tá? Vou estar postando todos os vídeos ao meio-dia. Talvez eu mude os horários, vai. Não tá pegando view porra nenhuma. Então eu não sei se eu faço, continuo postando vídeo ao meio-dia, não. O que que tem aqui? Beleza, então a gente vai ouvir mais fitas sobre a Virgínia, descobrir por que que ela morreu e tudo mais. Não ficou muito claro o motivo pelo qual ela se foi, né? A gente só sabe que ela, no mercado, morreu. Se matou no mercado, talvez. Mas o motivo não ficou tão claro. Sai. Empurrar a carrinha na água é muito prazeroso. Como é que eu saio daqui? Pronto. Mais uma fita, vamos ouvir. When I was a kid, my mom, she used to sign me up for, like, Little Miss whatever the hell, you know, like these beauty pageants. For this one, I was practicing at home, and I was in the bathroom just playing with, like, some of my mom's makeup, and then I... Sorry. Take your time. Caramba, mano. Então foi a mãe dela que criou esse trauma nela. Vai embora. A mãe dela ficou escrevendo ela nesses concursos onde as pessoas ficavam olhando pra ela. Isso pode ter gerado traumas pra ela, né? Caramba, mano. Então com certeza foi a mãe dela. I just slipped. I don't know. I lost my balance and I grabbed the mirror cabinet and the whole thing just fell apart. My mother. She made me go anyway. Made you go where? Out. To the pageant, to school, everywhere, with a busted up face and stitches. Nossa, mano. A mãe dela forçou ela? Que mulher escrota, cara. É culpa da mãe dela, então. O estado dela ter chegado, ela ter chegado nesse estado. É, mano. Com certeza foi a mãe dela. She's a monster and a liar. Vambora. She told me I was still pretty. She said people wouldn't judge me. Guess what? They did. They look at me with pity. I look back at them with hatred. I hate her. I hate everyone. Bom. I understand. Stop looking at me. É, então basicamente esse jogo conta a história de um doutor que não conseguiu salvar seus pacientes, é isso? E ele vai tentar meio que salvar seus pacientes no meio da loucura dele, talvez.
É um enredo bem bacana. Eu não tinha me ligado nisso antes de começar a jogar. Bom, vambora, mano. Vamos voltar. Será que a cada cenário que a gente entra é um paciente diferente deles? Isso é interessante. A gente voltou pro consultório. Caralho. Por que que ele tem uma arma? Porque o jogo... Ah, aqui tá a fita dela. Beleza, então a gente vai ter que ir até outro paciente, então. O espelho tá aqui. Ué, o que que o espelho me mostra? Ah, o espelho me mostra coisas lá embaixo. Nome do paciente... Ah, olha aqui! Diagnóstico, transtorno não especificado de personalidade, trauma de uma lesão passada, observação psicológica, aumento recente da ansiedade, pavor e medo. É isso, mano. Então tá aqui a ficha dela. A gente terminou aqui a paciente. Tá aqui a ficha dela. Beleza, é isso então. Vamos partir pro próximo. Vambora. Quem quiser ler... Eita. Desmond, darling? O quê? Quem disse isso? I did, of course. A gata começou a falar. How? You can talk now? I mean, you could argue that I always could, and you just didn't care to listen. Look, let's not waste any more time on how unbelievable this all may be and tackle the situation at hand. You are going to die, Desmond, if you do not get to the bottom of all this madness. Simply, you must keep a level head and find a way through this. I will help you as best as I possibly can. Now, concentrate. Who might have some answers? I don't know. This is weird. Patience, Desmond. Patience and grace. Patience? My patience. Don't you find it curious? You can enter Virginia's apartment, and she doesn't even live here. Something strange is happening. You would benefit from knowing what that is. It sounds like a plan. Beleza. Ok, mano. É... Gato falando é bizarro, mas vamos lá. Quer falar com ela de novo? Don't you have better things to do? Ah, dá pra fazer carinho na gata. Legal, mano. Mais uma fita? I'll hold down the fort. Não, eu não quero ver essa fita de novo. É de quem? Essas fitas eu já ouvi tudo. Eu não quero ouvir de novo. Time for some music. Não, não preciso de música, não. Telefone. Pointless. Head on a swivel, Desmond. Pera, a gata tinha falado alguma coisa quando apontei pra fita. O que tinha falado, gata? Nada pra cá, nada pra cá. Shame about Virginia. I liked her. Ah, ela fala das personagens. Tá, vambora daqui. Tchau. Caralho, a gata. A gata dando tchau, mano. Muito legal. Eu não tenho ideia de pra onde eu tenho que ir, mano. Sinceramente. Ah, eu não vou entrar aqui, não. Eu não vou entrar aqui, não. Vamos... explore o prédio. Ah, tá. Explore o prédio. Então vamos vir pra cá. Prezado morador, essa é a minha casa, beleza. O violão tá tocando sozinho. Aqui eu encho HP. Por que que o violão tá tocando sozinho? Parou de tocar. Ah,
A televisão não tem colisão com bala. Tá, seguinte. Eu vou ter que pegar a chave daqui. Eu não tenho a chave daqui ainda, vambora. Vamos explorar o prédio. Sim, bora explorar o prédio. Bateriazinha. Não abre, vambora. A gente tá no segundo andar, vamos pro primeiro. A gente já tem um espelho pra quebrar as coisas, não tem? A máscara de gás fica onde? Na sala da caldeira. Até o momento descobrimos que a mudança é inevitável. Você se adapta nos tempos atuais ou o mundo muda você. Nossa. Nossa. Que porra é essa? Caralho. Ué. Caralho, que zoado. Que estranho, cara. Mudou tudo. Beleza, aqui é dispensa, ok. Vamos vir pra cá? Ih, mano. Tem como passar por aqui não. Tem como passar por aqui não. Passar por aqui dá merda. Pra cá também não tem como. Pra cá tem como. Pra cá tem como. Acho que pra cá tem. Pro lado. Delicious. Beleza. Velho viciado em remédios. Oi! Aqui me pariu. Susto da porra, cara. Tá, seguinte. Vamos explorar mais. Not sure I want to know what's inside. Telefone, tá, não quero atender telefone agora. Não abre. It's blocked from the other side. Tá, eu vou atender o telefone, vai estar enchendo o saco. Vou ter que atender o telefone. Ah, parou de tocar. Porra. Ah, voltou a tocar. Caralho, tocou aqui. Tic-tac, doctor. Tic-tac. Time's running out. Caramba. Time's running out. Será que eu tenho tempo pra passar dos lugares? Ué, por que a sala de manutenção tá travada? Com fita. Você está aqui. Ah, dá pra ver onde eu tô aqui. I'm good. It has a small coin slot. Nothing. Eu não tenho moeda. Não tenho moedinhas para colocar aqui. Não abre. Can't take another bite. Pra cá não tem nada. Que parada é essa? Sombria. Sim, eu sei que as luzes estão piscando nessa parte do andar. Isso será consertado quando eu conseguir falar com o nosso eletricista Gary. Até lá, por favor, não tente acender o corredor sem ajuda. Nada de velas, nada de fogo, nada de sinalizadores. Seja paciente, superintendente. Feel shivers down my spine. Ai, caralho. Não dá pra passar, não.
Não tem como passar por aqui não. Quando eu entro, o boneco fica agarrado. Ai, caralho. Mano. Ah, velho, tomei outro susto. Eu tomei. Se fuder, cara. Caralho, velho. Uma moeda. Can't fall. Caralho, eu não vou gastar moeda aqui não, sinceramente. Aqui é pra beber coisa, é drink. Então eu sinceramente eu vou guardar a moeda. Cara, eu vou descer ali então. É o único lugar que falta pra gente explorar. Nada pra cá. Opa. Que vem o ano novo. Coluna de Janice Rex. Ontem à noite, os moradores de Milton Haven receberam um novo ano com estilo, com uma festa barulhenta na praça da cidade que incluiu fogo de artifício, quadrilhas e uma apresentação musical do coral da cidade no ponto alto da noite. O prefeito Barry Vogt deu seu discurso anual, obrigando as grandes empresas como Mayer Pharmaceuticals e a Roma Mart por revigorar nosso mercado local. 1997 será o nosso melhor ano até o momento, declarou ele para uma multidão animada composta pelos esperançosos moradores da cidade. 1º de janeiro de 1997. Caralho. Dá pra entrar aqui pelo buraco ali, mas como que eu faço? Tá bom, mano. É, por aqui não vai rolar... Barulho é esse? Meio que ali não dá pra passar, né? Não, aqui não dá. Pensei que tivesse pra quebrar aqui e passar, mas não rola... Merda. Beleza, a gente chegou por aqui. A gente veio por aqui. Aqui não dá pra passar. Pretty good. Ah, tá. Essa é a porra da arma que eu peguei. Tá, vambora, mano. Nada aí, caralho, vambora. Can't take another bite. Beleza. Que lugar é esse? Ventilação. Ah, não tem como passar, eu não tenho a... Eu não tenho a tal da máscara ainda, pô. Pra passar aqui, eu provavelmente vou precisar da máscara pra poder usar. Escondido nas sombras, o quê? Shoot... O quê? Shoot in the dark? Como assim? Ué. Shoot in the dark. É, atire no escuro. Hidden shadows.
Não. Não, não tem nada aqui. Não, não tem nada aqui, não. Tem nada aqui. Parece que não tá funcionando. Sei lá. Talvez eu tenha que ter uma arma melhor. What the fuck? Não, sala do zelador. Eu pensei que eu já tive... Ah, eu já tive nessa sala aqui, mano. Agora eu tô me lembrando. Pensei que eu tive... Essa porta aqui dá onde? Ou essa porta aqui é a entrada? Apartamento da Virgínia. Ah, é verdade. Eu tinha que vir aqui no apartamento dela. Terminar de olhar as coisas, né? Espelho quebrado. Why is there a mirror here? É, por que que tem um espelho aqui no apartamento da Virgínia? Oh, it's locked. Ah, a chave tava aqui. Pra poder ver a chave, eu tive que usar... Success. Vambora. Será que a gente vai aprender mais sobre a Virgínia aqui? Um disco. Vinil. Ah, pra tocar lá no apartamento. Desmond, nós conversamos sobre aplicar um teste de Rorschach. Você já passou por um antes? Virgínia, não. Mas eu já vi nos filmes. Você me mostra uma imagem e eu digo como eu me sinto em relação a ela. Desmond, eu te mostro uma mancha de tinta. Você me diz como ela se parece. Vamos fazer algum claro. Virgínia, primeira imagem, uma flor, mas está quebrada. Segunda imagem, um auditório lotado. Terceira imagem, duas pessoas brigando. Quarta imagem, o que isso pode ser? Um monstro com seis braços, como cobras. Desculpa, eu pareço completamente estúpido. Desmond, de jeito nenhum. Nossa, ela estava vendo coisas bizarras. De jeito nenhum, não existem respostas erradas, Virgínia. Como essa última mancha faz você se sentir, Virgínia? Poderosa. Ah, é o monstro que ela virou, não é? É o monstro que ela virou, mano. Não é? Ao que tudo indica, a Virgínia virou esse monstro, cara. É, que ela se sentia poderosa. Ela virou isso. Vambora. Ainda não dá pra sair, né? Não, não dá. Vambora. A gente volta lá pro nosso apartamento e ouve o disco da Virgínia. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso que lá embaixo, se eu não me engano, tem a máscara de gás pra gente pegar. Ou a gente mete essa moeda na... Na parada de bebida aqui em cima. Não, eu vou guardar a moeda, vai. Foda-se. Quando eu voltar aqui, eu uso. Não, fiz errado. Era pra me mover... Era pra eu ir pro 1, eu fui pro B. Droga. Vamos pro 1. Não, pera. Eu tô errado. É o 2. É o 2, é o 2, é o 2, é o 2. Vambora. Tô louco pra ver o que, que esse vinil tem aqui, mano. Vambora. Dá pra colocar moeda aqui também? Ou só no de baixo? Ah, interessante. Só no de baixo tem como pôr moeda. Então essa moeda tem importância. Provavelmente tem importância. Opa! Eu não tinha vindo aqui. Vamos vir aqui. Eu não tinha vindo aqui no telhado. Nossa, telhado.
looks like some sort of a radio device. Eu não tinha vindo aqui no telhado antes. It's emitting a faint hum. Tá emitindo um zumbido. Nossa, aqui dentro tinha item, beleza. Cara, eu atiro? Não, não adianta nada. Ah, depois eu vou abrir isso aqui, provavelmente. Deixa eu voltar pro apartamento e ver ouvir o vinil da Virgínia. Opa. Opa. And he's back. Tô de volta, gatinha. Deixa a porta aqui. Vamos ouvir o vinil da Virgínia. Time for some music. Ué. Caramba, mano. Porra, mano. Essa música é toda a dor da Virgínia, cara. Não, de novo, não. Caralho, que foda, mano. A Doll's House. Uma casa de bonecas. É, a casa de bonecas da Virgínia, né? Caramba, mano. Esse jogo me surpreende a cada segundo. Que legal, mano, essa música. É tudo que a Virgínia tava sofrendo na música, né? É bonito e triste ao mesmo tempo. Vambora, vamos descer. Melhor a gente descer. Vamos agora explorar a parte de baixo. E pegar o que faltou pegar com a nossa... Tinha uma parada aqui. Oh, tinha uma parada pra pegar aqui. Deixa eu voltar o elevador pra subir de novo. Vai subir de novo? E eu vou pegar seja lá o que for que tiver aqui na subida aqui. Aperta, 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 aperta. Não, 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 não. Vai pro 2.
Aperta, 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 aperta. Ah! Peguei? Eu peguei? É uma moeda! É uma moeda, eu peguei! Eu peguei, era uma moeda. Era uma moeda Roma Marte. Beleza, subsolo. Vamos começar abrindo aqui. Que bilhete é esse? Regra. Ah, eu já sabia, porra. Tá, que bilhete é esse aqui? Vambora. Nada de bom te esperar. Ah, isso aqui eu já tinha lido. Vamos quebrar aqui. Resista a mina, isso é bom. Ah, porra da sombra aqui. Não dá pra ver nada. Tá, vambora. Vamos descer. Ah, olha só. Ah, é aquele lugar. É aquele lugar, pô. Aquele lugar que eu não consigo passar. Essa é a sala das caldeiras? Seria essa a sala das caldeiras? Ah, não dá pra passar por aqui, droga. Tá, vamos subir. É pra cá. Pula pra cá. Pula pra cá. Vem pra cá. A máscara! Porra, peguei a máscara. Isso deve ajudar com o gás. Isso ajuda aqui? Ah, isso me permite passar. Olha que legal, mano. E o combustível não é finito. Quer dizer, enquanto eu tiver na minha cara, gasta. Mas não preciso recarregar igual a lanterna. Olha que legal, mano. Pegamos a nossa máscara. Dá pra passar por aqui? Não, aqui não dá não. Aqui não dá não. Aqui não passa não. Caramba. Aqui tá fechado. Vambora. Tá, quais os lugares que tinha coisa pra poder passar? Agora eu preciso me lembrar. Aqui dentro eu já peguei a minha mascarazinha. GG. Pra cá, pra baixo, será que tem? Olá. Ah, esse aqui é do começo. Beleza, tá cheio de coisa aqui embaixo que a gente não podia pegar antes. Será que... Eu fico me perguntando, será que a música da personagem vai dar direito autoral no vídeo? Tomara que não, né? Tomara que não dê direito autoral a música da Virgínia, que é uma música muito bonita. E eu gostaria de deixá-la no vídeo, mano. Opa, mais um remédio. Legal. Beleza, acho que a gente pegou tudo que a gente tinha que pegar aqui embaixo. Tudo que a gente não conseguia pegar antes do jogo... Antes do começo do jogo. Quer dizer, não antes do começo, né? Quando a gente começou e não tinha como pegar porque não tinha as ferramentas. Vamos pro primeiro andar? Beleza. Agora eu consigo passar pelos lugares. Agora eu consigo me usar a máscara aqui e passar pelos lugares. Smells funny. Qual lugar que eu preciso passar de fato com a máscara? Eu não me lembro. Vamos ver se eu consigo usar aqui. It has a smoke. It works. Pera, o que que é isso? Ah, olha só, Detectinol. Caramba, vamos pegar vida? Success. Vida é qual? Vida é o vermelho. Aê, legal. Bom, acabaram minhas moedas e tem 15 coisas pra pegar ainda aqui. I'm alright.
Tá, eu preciso descobrir um lugar. Eu preciso da... Ai, caralho. Eu vou precisar da máscara pra passar. Agora. Um lugar que eu só tinha como passar se tivesse a máscara. Aqui? Talvez? Não, não é aqui. Vai. Nossa, quase que eu morri, mano. Agarrado ali, que porra é essa? Vai, eu não tenho ideia de pra onde eu vou agora, mano. Eu peguei a máscara. E perdidão. Seguinte, então. Pra cá não é. Telefone não é. What am I doing? Vai. Deu uma travadinha. Tá, vambora então, mano. Pra cá, talvez? Não, não tem nada aqui. Ah, é aqui. Eu não tinha me lembrado. Tá, pera aí. Tira a máscara. Agora bota ela de novo. Pronto. Nossa, era isso. Era pra pegar um remédio. Caramba, mano. Pra onde é que eu vou nessa desgraça? Opa! Parece que é pra cá. We're watching you, Doctor. Are you doing your job? Are you helping? Eu tô ajudando, porra. Eu sou o doutor. O jogo fala que tem alguma coisa ali escondido nas sombras, mas eu simplesmente não tenho como acertar nada ali nas sombras. Bom, acho que é isso, não é? Vamos olhar mais? No andar de baixo acho que não tem nada não, sinceramente. Ou tem algo que eu não fui olhar lá embaixo. Vamos dar uma olhada. Eita porra. O objetivo ainda é explore o prédio. Eu acho que eu explorei o suficiente aqui. Bom, me parece que não tem nada aqui mesmo, né? Subir. Nada. Apartamento do demônio, ó, 666. É, minha filha, esqueci o que eu faço da vida aqui. Ah!
Tá, não. Isso aqui era outro papel zoado. Pointless. O jogo mandou explorar o prédio, né? I'm alright. Só faltou esse lugar, não era? Foi o único lugar que faltou aqui. Meu telhado. Some sort of an electrical gizmo. It's emitting a faint hum. Tem coisas aqui pra pegar. Fora isso, não tem mais nada aqui, mano. Sinceramente. Some sort of an electrical gizmo. É, aqui não vai ter nada pra gente pegar, então. Voltar na casa não é, né? Com a máscara não faz diferença se tem ou não tem a máscara agora. Vamos voltar então, vamos voltar pro 1, que lá no 1 deve ter alguma coisa que a gente não pegou, que ficou faltando. Vambora. Pegar a nossa máscara. Não. Ai, caralho! Agora eu sei que esse negócio explode. Ah, eu não tinha ideia, velho. Eu não tinha noção que isso explodia. Olha só. Então, se a gente conseguir explodir desse lado aqui, a gente passa. Cara, eu não tinha ideia. Beleza. Vamos ver aqui embaixo. Oh, isso muda muita coisa, saber que isso aqui explode, hein? Vamos dar a volta aqui. Opa, mais uma parada de vida. Ó, descobrimos um lugar aqui. Tem nada aqui. Tem uma shotgun ali, uma escopeta ali. Não, não adianta. Tá, isso aqui vai dar onde, essa porta aqui? Porra, apartamento da Virgínia de novo. De novo no AP da Virgínia, vambora. A gente já abriu uns lugares aqui, só atirando. É, mano, fica foda. Tem, não tem como. Não, thank you. Achar um lugar aqui.
Não, nada faz sentido aqui. Vamos continuar dando uma olhada aqui. Essa porta abre? Não, essa porta não abre. Essa aqui não abre. Punição. O que está escrito aqui? É, aquela parada da eletricidade de novo. Vamos explodir os barris aqui embaixo, é o jeito. Ver o que dá. Abriu a porta. Era isso, pô. Era isso aqui. Nossa, eu não tinha ideia que dava pra tirar, cara. Que vergonha. Tá, vamos vir aqui. Dá pra pegar coisas aqui. Mais uma moedinha. Sobe. Vem pra cá. Tem um código aqui. Em que ano estamos? 1997, não é? 1997, acertei. Lá fora tinha um texto, né, que mostrava o ano que... Nossa, peguei muita coisa. Olha como é bom prestar atenção, mano. Mais uma moedinha. E aí? Tá, mas e aí? Eu desci aqui e aí, mano? Beleza. Bom. Acho que eu vou encerrar por aqui, galera. A nossa exploração continua no próximo vídeo, mano. Eu desci aqui, peguei as coisas aqui e é isso aí, tá ligado? Tem mais uma coisa aqui. Não tem mais uma coisa aqui pra pegar, beleza? Bom, eu vou encerrar por aqui, galera, beleza? Esse foi o In Sound Mind. Jogo fantástico, recomendo pra qualquer um jogar. E é isso, mano. As porra que não abre aqui. No próximo vídeo a gente volta aqui com mais exploração, beleza? Falou!